Cristo, segundo Marcos. Naquele tempo, chegaram a mãe de Jesus e seus irmãos. Eles ficaram do lado de fora e mandaram chamá-lo. Havia uma multidão sentada ao redor dele. Então lhe disseram: tua mãe e teus irmãos estão lá fora à tua procura. Ele respondeu: quem é minha mãe e quem são meus irmãos? E olhando para os que estavam sentados ao seu redor, disse: aqui estão a minha mãe e meus irmãos. Quem faz a vontade de Deus, este é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Palavra da salvação. Quando somos a família de Deus, somos um só coração e uma só alma. Quando Jesus disse, olhando para aqueles que estavam sentados: aqui estão minha mãe e meus irmãos, ele nos via já hoje, no século XXI, via a Igreja da América Latina com a sua riqueza e com sua expressão, via a Igreja da Europa com a sua história, via a Igreja da Ásia, a Igreja da África, porque a sua família foi estendida. Então vamos pedir ao Senhor a graça de não retroceder. Vamos adiante no respeito ao que é diferente, mantendo aquilo que é essencial e vivo no meio de nós, que é o nosso amor a Jesus Cristo. Que cada membro dessa família ame Jesus Cristo. Agora, as expressões desse amor são diversas. Tem filho que diz ao pai e à mãe: eu te amo, com as palavras. Tem outro filho que faz isso com um gesto carinhoso. Outro filho faz isso defendendo a honra do pai e da mãe, falando bem do pai e da mãe. Não existe quem ama mais, só existe quem ama de um jeito diferente. E a nossa igreja é diversa. Ela tem muitos membros, tem muitas expressões. Quando Jesus dá essa resposta, ele quis de fato que as pessoas entendessem que a sua família estava se alargando. Não era só aquele encontro em torno dele. Então, não é só o nosso grupinho, aqueles que pensam igual a nós, aqueles que rezam igual a nós, mas somos todos membros de uma mesma família que ama Jesus Cristo. E isso não pode faltar em nenhum desses grupos diversos. Amar Jesus Cristo acima de todas as coisas, com a oração, com a doutrina, com a defesa da fé, com as obras sociais, mas que todos amem Jesus Cristo, porque somos sua família alargada. Sobre todos vós, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Eu te levantarei. Darei
minhas forças.